Oi, gente! Mais um videozinho de bate-papo aqui. Eu até tô com a mesma roupa no mesmo cenário do vídeo da semana passada, mas eu parei aqui para gravar esses vídeos, então vou dar continuidade assim mesmo. Eu vim hoje responder algumas perguntas que vocês fizeram na mesma caixinha das perguntas que eu respondi na semana passada, né? Na verdade, eu não respondi perguntas, eu bati um papo com vocês mesmo de como comecei aqui no YouTube, um resumo aí da minha vida antes do YouTube, né? Como eu cheguei até aqui. Como eu fiz esse canal e como eu cheguei até onde eu tô. Então, hoje de fato é um perguntas e respostas, tá? Então, vocês mandaram algumas perguntinhas da minha vida pessoal e eu preferi dividir esse vídeo em dois pra gente conseguir bater um papo mais profundo sobre os dois temas diferentes em vídeos separados, tá? Então, o vídeo de hoje, como eu já falei aqui, é sobre a minha vida pessoal. Separei algumas perguntinhas que vocês mandaram lá na caixinha do Instagram. E vou responder para vocês, tá? A primeira perguntinha que eu peguei aqui é se eu já cozinhava antes de casar, né? Que ela percebeu que eu tenho praticidade com a cozinha, com a organização de casa. E sim, gente, eu cozinho desde sempre, eu sempre gostei. Na verdade, a minha mãe sempre me estimulou, né, a cozinhar, a cuidar da casa. Então, isso foi assim um ponto crucial para eu ser do jeito que eu sou hoje, né, para eu gostar de cozinhar, gostar de cuidar da casa. Desde os meus 12, 13 anos, mais ou menos, ela me estimula, obviamente, ela não me colocava para cozinhar, mas eu sempre ajudei ela na cozinha, fazia o que eu podia ali para minha idade, pro meu tamanho, sempre com ela por perto e automaticamente eu mesma fui pegando gosto. Fui me interessando, fui querendo fazer uma coisinha ou outra ali, pegava uma receitinha e fazia, e aí conforme eu fui crescendo, eu fui me aprofundando cada vez mais, né? E hoje eu sou assim do jeito que eu sou, eu adoro cozinhar, amo cozinhar. Já pensei sim em fazer um curso de gastronomia, mas depois essa vontade passou rápido, porque logo depois eu entrei em contato com o meu sonho de fato, né, de criar o canal e fazer tudo acontecer. Então acabei deixando-se de lado. E é uma paixão mesmo, gente. Na verdade, eu acho até que é um dom, porque eu dificilmente sigo receitas. Eu cozinho assim pela minha intuição mesmo. Eu vou pegando o que tem em casa, o que tem na geladeira, vou fazendo. E sempre deu certo, tá? Em relação à organização, eu acredito que é mais pelo lado da minha personalidade mesmo. Eu sou uma pessoa naturalmente organizada, não só com a casa, mas com tudo. Eu gosto tudo de organização, de planilha, de tudo certinho, de checklist. Amo, sou uma pessoa bem organizada. Então eu acredito que a organização da casa aí entra através da minha personalidade mesmo. Teve uma outra pergunta também sobre a cicatriz do meu pescoço. Agora eu tô de gola. Mas dá pra vocês verem aqui. Acredito que alguém já tenha reparado aí, né, nos meus vídeos aqui do YouTube, também lá no Instagram que eu apareço mais. Eu tenho essa cicatriz no pescoço. Eu também já falei sobre isso em algum vídeo meu, acho que no vlog do Natal ou do Ano Novo. Mas, obviamente, né, nem todo mundo viu, nem todo mundo assistiu. E essa cicatriz é de um câncer que eu tive na tireoide. Quando eu tinha 13 anos, eu tive esse câncer, mas graças a Deus foi tudo muito rápido, a gente descobriu a tempo. Dentro de 2 meses aí, praticamente, a gente descobriu, eu fiz exames, já fiz a cirurgia, já retirei, fiz a iodoterapia depois da cirurgia, né? Que foi um processo bem chatinho de isolamento e tudo mais. Mas na época eu não sabia, né, que eu estava com câncer, toda a minha família sabia, sofreu muito com tudo isso, mas eu só fui saber disso depois de um tempo, e hoje eu não me incomodo com essa cicatriz de jeito nenhum. Na verdade, ela é uma cicatriz assim que representa uma vitória para mim, né? Ter passado por isso tão novinha. E ter encarado da forma que eu encarei, eu já falei que eu não sabia que era câncer, mas de qualquer forma eu levei tudo na maior leveza. Eu tive que fazer uma cirurgia, né? Então eu sabia que eu tava fazendo uma cirurgia, não sabia que era de câncer, mas encarei tudo assim muito bem. Então não me incomoda, tá? E é por esse motivo. Faço acompanhamento médico todos os anos. Tenho que tomar um remédio pro resto da vida, né? Porque a tireoide é uma glândula que produz hormônio pro nosso corpo. E como eu não tenho ela, o meu corpo não produz hormônio naturalmente. Então eu tenho que repor esses hormônios tomando esse remedinho pro resto da vida. Mas tá tudo ok. Também me perguntaram muito como eu conheci o meu marido, e eu conheci o meu marido na minha própria casa, gente, vocês acreditam? O meu marido, ele é amigo dos meus irmãos antes de ser meu namorado, meu noivo, meu marido de fato. Ele sempre foi amigo dos meus irmãos, e um dia ele tava lá em casa num churrasquinho, eu acabei participando desse churrasco, conheci ele. A gente ficou por um tempo aí, por 9 meses. Eu tinha acabado de sair de um relacionamento longo também. Então aí a gente começou a namorar, namoramos por 3 anos e pouco. Aí a gente noivou, ficamos 1 ano e meio mais ou menos noivos, e agora a gente casou há 1 mês e meio, né? Em outubro desse ano a gente completa 5 anos juntos.
Também eu percebi que vocês têm bastante curiosidade em relação ao meu marido, né? Perguntaram com que ele trabalha, se ele é formado, perguntaram também se eu sou formada, né? Eu falei isso no outro vídeo lá, que eu fiz 4 anos de psicologia, não cheguei a me formar, então acabei não fazendo outro curso depois disso, não tenho interesse em fazer por enquanto. Se um dia eu tiver, se eu ver a necessidade, eu faço. E o meu marido, ele é assim formado, ele é formado em contabilidade, ele é contador e ele trabalha no banco, tá, gente? Ele é bancário aí, para matar a curiosidade de vocês, que muita gente perguntou com que ele trabalha. Me perguntaram também se eu já recebi julgamentos por falar tão abertamente que eu sempre quis, que eu queria ser dona de casa. E, gente, eu confesso para vocês que eu não recebi, nunca recebi julgamento sobre isso, mas também eu nunca dei abertura, tá, para ninguém palpitar na minha vida, para ninguém palpitar sobre esse meu sonho, por esse meu desejo, né, de ser alguém, de ser dona de casa futuramente. Então, talvez por esse motivo, né, de eu não ter dado abertura, eu não tenha visto abertamente, não tenha enxergado esses julgamentos e essas críticas. Pode ser que alguém já tenha me julgado e eu não me lembre, mas é que realmente eu não presto atenção e tô zero preocupada com a opinião dos outros, não deixo ninguém palpitar na minha vida, porque só eu sou capaz de saber o que eu quero pra mim, não é mesmo? E vocês aí também, tá? Perguntaram sobre filhos. Gente, meu sonho da minha vida é ser mãe. Eu quero muito ter filhos. Por mim, eu confesso que eu teria, assim, quantos filhos Deus mandasse. Mas agora, hoje, né, na nossa realidade de hoje, a gente não pode ter quantos filhos a gente quer. A gente tem a consciência do quão difícil é ter filho, né, financeiramente também. Então, hoje a gente não tá preparado pra isso. Mas se um dia a gente tiver condições financeiras pra ter quantos filhos a gente quiser, quantos filhos Deus mandar, como eu sempre falo, a gente vai ter. Por enquanto, os planos são 2 filhos e a gente pretende ter mais pra frente um pouquinho. Eu já vou até aproveitar, fazer um gancho. Me perguntaram sobre Dil. Eu tenho o Dil Mirena e ele vence ano que vem, no final do ano que vem. Então, quando ele estiver perto de vencer, a gente vai conversar, ver se eu tiro ele, né, que eu vou ter que tirar de qualquer forma, e aí a gente já deixa acontecer e espera os filhos vir, ou se eu vou renovar o meu DIU e quando a gente estiver preparado para ter os filhos, eu retiro o segundo DIU e aí a gente deixa acontecer, tá? A gente vai deixar para decidir isso quando eu tiver que tirar o DIU mesmo. Por enquanto, segue tudo como tá, a gente acabou de casar, eu acho que a gente tem muito o que viver ainda nessa vida 2, né, a gente quer aproveitar um pouco também. Esse ano vai ser de puro trabalho, muito, muito, muito trabalho, quero trabalhar demais, meu marido também, e ano que vem a gente quer viajar um pouco, obviamente, né, a gente quer fazer outras coisas, a gente quer terminar o apartamento aqui, que falta as coisas, eu quero muito investir na minha profissão, investir aqui no canal, quero comprar um computador pra mim, que hoje eu uso o computador do meu marido, quero comprar uma câmera nova, enfim, tenho muitos planos, então esse ano vai ser aí pra trabalhar bastante, conquistar, ano que vem também, né, trabalhar muito, só que ano que vem a gente quer aproveitar um pouco também, né? Aí no nosso namoro a gente só fez uma viagem sozinhos os dois, a gente fez outras viagens, né, com a família e tudo, mas a gente ainda não viajou muito assim, só nós dois, então a gente quer fazer isso agora nesse início de casamento aí e poder curtir aqui também, né, a nossa casa, receber os amigos com tudo do bom e do melhor que a gente sempre gosta. Mais uma perguntinha aqui: como tá conseguindo dar conta de tudo em casa sozinha? Gente, eu acho que assim, eu tenho certeza que a organização é crucial nesse quesito, tá? Eu trabalho aqui com o YouTube, como vocês sabem, né? Então eu tenho toda a minha rotina com o canal, com o meu trabalho, né? De gravar vídeo, editar. Tenho os dias de fazer as coisas pro Instagram. Assim, se eu não me organizasse pra isso, realmente eu não daria conta. Mas como eu me organizo, como eu já tenho a minha rotina estabelecida, eu tenho os dias certos pra fazer as coisas aqui em casa, pra fazer as coisas do canal. Então é com a organização que eu consigo. Se eu não tivesse essa organização, eu realmente não daria conta. Por mais que o apartamento não é tão grande, mas também não é pequeno, tem 120 metros, mas eu tenho os dias certos para fazer as coisas e eu faço. Quando não é o dia de fazer alguma coisa aqui do apartamento e precisa muito fazer alguma coisa, eu faço. Quando não tem tanta necessidade, eu só
finge que não é comigo e vou fazer o que eu tenho que fazer. E eu acho que a vida é assim, é você ter prioridades, você se organizar para isso e fazer uma coisa de cada vez, não se apavorar, né, que é um ponto super importante também. Normalmente as pessoas não conseguem porque elas se apavoram, meu Deus, é tanta coisa para fazer, é tanta coisa para fazer. E às vezes nem é tanta coisa assim para fazer, é só se organizar que dá tudo certo, respirar a fundo e dá tudo certo. Eu tô dando conta de tudo, vai ter dias que eu não vou dar conta de tudo e tá tudo bem. Vai ter dias que eu vou achar uma loucura, que eu vou ficar estressada, que eu vou surtar, como eu falei pra vocês aí, que eu vou desesperar, mas faz parte do processo, faz parte da vida. Por enquanto eu tô levando na maior leveza, tá sendo uma delícia. Esse sempre foi meu sonho, né, sempre foi o meu desejo, cuidar de casa, poder trabalhar de casa. Então assim, eu tô realmente bem realizada e conseguindo levar tudo numa boa, por enquanto. Teve uma perguntinha aqui, quantos anos você tem? Nova por aqui no YouTube também. Aí eu amo ver as pessoas novas chegando. E eu tenho 25 anos, tá? Eu faço 26 anos, dia 29 de outubro. Já tô perto aí dos 26. E, meu Deus, agora eu tô mais perto dos 30 do que dos 20, né? Então eu já tô ficando velha. Qual cidade você mora? Gente, eu moro em Maringá, é uma cidadezinha interior do Paraná. Não é uma cidade tão pequena, ela fica próxima de Londrina, que já é uma cidade mais conhecida por vocês aí. É Curitiba também, enfim, é uma cidadezinha aqui no interior do Paraná, tá? Gente, eu percebi que tem bastante perguntinha ainda sobre o casamento. Eu fiz um destaque lá no Instagram com todas as informações, todos os fornecedores, tudo que eu achei viável, assim, né, importante falar pra vocês, deixar salvo lá, porque muita gente acompanhou esse processo da minha vida, essa etapa, né, e vocês têm curiosidade também, tem muitas noivinhas que me seguem por conta dos vídeos de enxoval, então eu sei que vocês têm dúvida em relação a isso, por isso eu fiz esse destaque lá, tem os vídeos aqui no canal também, só que eu sei que ainda restam algumas dúvidas. Então, se vocês que estão assistindo esse vídeo aqui têm bastante dúvida sobre o casamento ainda e acham importante eu voltar a falar um pouco desse assunto pra sanar esses restantes das dúvidas, deixa aqui nos comentários, que aí eu posso pensar em trazer um vídeo pra vocês esclarecendo só as dúvidas sobre o casamento, tá? Daí eu faço um perguntas e respostas, um bate-papo aí pra tirar todas as dúvidas que ainda sobraram do casamento aí pra vocês, tá? Muita gente querendo saber também como tá essa nova fase da minha vida, né? Como tá a rotina de casada e tudo. E como eu falei pra vocês, tá tudo muito bom, tudo muito tranquilo. É o que eu sempre sonhei, o que eu sempre quis, né? Então, assim, tá sendo muito bom mesmo. Claro que tem os probleminhas do dia a dia, né? Todo mundo tem. Tem dias não tão bons, tem dias ruins de fato, tem dias melhores, tem dias ótimos. E eu sou uma pessoa normal, como todo mundo. Então, por enquanto, tá tudo bem. Tô levando tudo bem, na maior leveza, felicidade, uma delícia. Bom, gente, tem várias perguntas aqui na caixinha. Eu não vou conseguir responder todas. Mas, pra finalizar esse vídeo, tem uma pergunta que me mandaram muito. E é um assunto, assim, que eu adoro. Que eu gostaria muito de trazer vídeo aqui no canal pra vocês, falando sobre. Até pra compartilhar minha experiência e poder ajudar pessoas também que estejam passando pela mesma fase que eu, aí, de recém-casada, né? Que é perguntando se eu tenho algum cronograma de limpeza, alguma rotina de faxina, tudo isso. E como eu já falei nesse vídeo, já tenho uma rotina estabelecida, eu sou uma pessoa organizada, então eu já tenho meus checklists, tudo. E se vocês quiserem, eu posso trazer um vídeo aqui pro canal falando só sobre isso, só sobre a rotina da dona de casa mesmo, como eu me organizo, como eu faço as coisas. Eu tenho checklist, tenho checklist de compra, tenho checklist de limpeza, de faxina, enfim. É um assunto que eu realmente adoraria muito trazer aqui pro canal, tá? Então, se vocês quiserem, me pedem muito aqui nos comentários e aí eu trago pra vocês, tá? Se você caiu de paraquedas nesse vídeo, você não me conhece, não sabe quem eu sou e ficou com outras dúvidas sem ser tudo que eu falei aqui nesse vídeo, saiba que eu tenho um outro vídeo que eu gravei recentemente, eu vou deixar o link dele aqui na descrição, em que eu conto um pouco da minha história de vida aí, tudo que eu vivi antes de ter o canal, quando eu comecei a criar o canal, como eu fiz o canal crescer aí nesse um ano, né? Então, volta lá assistir esse vídeo, que eu tenho certeza que vai te ajudar a entender um pouco mais sobre mim. Não esqueçam também de curtir esse vídeo se você gostou, e se ainda não for inscrito no canal, já se inscrever para não perder mais nenhum vídeo, tá bom? Um beijo, e eu vejo vocês no próximo vídeo. E tchau!